Bela categoria standard. Vai ele para quem está em primeiro lugar, passou mais um, Gustavo de Leonardo em segundo. Vertovan está aí com a terceira colocação. Vamos ver agora como é que ele vai ir. E tem também aqui o Ed Carlos da categoria Turbo C. Vamos ver lá, Turbo B. Olha que largou bem o Vertovan. Olha que largou bem o Vertovan. 8577079 de Gazan. E bate o recorde da Copa Sul da categoria.